true church of Christ, the bride. A verdadeira igreja de Cristo, a noiva, is so sold out to him and his promised word. Está tão rendida a ele e a sua palavra prometida. Till the very mind that's in Christ is in you. Que a própria mente que está em Cristo está em você. What a difference. Que diferença! And we find today that the modern church, e nós encontramos hoje que a igreja moderna, the modern world church, uma igreja do mundo moderno, the modern world church, e a igreja do mundo moderno, and also that the spiritual church, e também a igreja espiritual, are both pregnated to give birth to sons. Estão ambas grávidas para dar à luz filhos. One of them, a denominational birth is... Uma delas, um nascimento denominacional, vai ser concebida um dia destes at the World Council of Churches, no Conselho Mundial de Igrejas, which will produce to the world the Antichrist, o que produzirá ao mundo o anticristo through a denomination, através de uma denominação. That will finally wind up in that. Dará finalmente nisso. Is the mark of the beast. E essa é a marca da besta. When she forms that World Council of Churches, quando ela forma esse Conselho Mundial de Igrejas, she'll give birth to her son, the Antichrist. E dará à luz seu filho, o Anticristo. The other is pregnated by the Word of God. A outra está grávida da Palavra de Deus. And will bring forth the body, e produzirá o corpo, the finished body of Jesus Christ, o corpo completo de Jesus Cristo, which is the bride, que é a noiva. The body of Christ isn't finished yet. O corpo de Cristo não está completo ainda. How many knows that? Quantos sabiam disso? A man and woman is one. O homem e a mulher são um. And Christ is one body, the word. E Cristo é um corpo, a palavra. The bride will have to be the rest of that body. A noiva terá de ser o restante desse corpo. And the two together makes the one body again. E os dois juntos formam o corpo novamente. Like Adam was at the beginning. E como Adão foi no princípio. Man and his wife are one. O homem e sua esposa são um. Now, she, the true bride, agora ela, a verdadeira noiva, so sold out to him, tão rendida a ele, that she used no mind of her own, que não usa nenhuma mente própria. His mind, of course, is his will. Sua mente, naturalmente, é a sua vontade. His will is his word. E sua vontade é a sua palavra. Now, look at the so-called bride chosen by man. Agora, veja a assim chamada noiva escolhida pelo homem. And compare the spiritual, e compare a espiritual, to the natural of today, com a natural de hoje. A modern Jezebel, uma moderna Jezabel, bewitched by her Ahab, enfeitiçada por seu Acabe, Max Factor beauties and everything, belezas de Max Factor, tudo mais. Look at the church the same way. Olhe a igreja da mesma maneira. But a prostitute to the word of the living God. Porém, uma prostituta para com a palavra do Deus vivo. Big denominations, big buildings. Grandes denominações, grandes edifícios. Big money, big salary, all sold out. Muito dinheiro, grandes salários, tudo rendido. Man standing in the pulpit endorsing it, that's all right. Homens de pé no púlpito, endossando que isso está bem. And let them get by with it. E os deixam passar impunes com isto. Just deceit, that's all. Só engano, isso é tudo. Truly a blind Laodicea church age. Verdadeiramente uma era da igreja de Laodiceia cega. Just exactly what the Bible said would be. Exatamente o que a Bíblia disse que seria. Said I am rich, I sat as a queen. Disse, rica sou, estou assentada como rainha. I have need of nothing. De nada tenho falta. And knowest thou not that you're poor. E não sabes que és pobre, miserable, blind, miserável, cega, wretched, naked, and don't know it. Desgraçada, nua, e não o sabes. If that isn't thus saith the Lord, se isso não é assim diz o Senhor, Revelation 3, I've never read it. Apocalipse 3, então nunca o li. It's what she is and don't know it. É isso que ela é, e não o sabe. Think of it. Pense nisto. Wretched, miserable, blind, desgraçados, miseráveis, cegos, naked and don't even know it, nus e nem mesmo sabem. What a... Que? And the Bible said that that's the condition they get into. E a Bíblia disse que essa é a condição em que se meteram. How could a true prophet ever miss seeing? Como poderia um verdadeiro profeta falhar em ver isto? I don't know.
Eu não sei. Drifting right into all of our churches. Arrastando-se direto para dentro de todas as nossas igrejas. Por toda parte. Just look at it. Just in the modern trend. Veja só isto. Apenas na tendência moderna. The old whore and daughters of Revelation 17. A velha prostituta e filhas de Apocalipse 17. Given to the poor, blind, miserable people. Dando às pessoas pobres, cegas e miseráveis. Her doctrine of theology contrary to the word of God. Sua doutrina de teologia contrária à palavra de Deus. And they found there the souls of slaves. E nelas se acharam as almas de escravos. And men and women of everywhere. E homens e mulheres de toda parte. Instead of attracting the people. Ao invés de atrair o povo. Christ does. Vindicates his word, which attracts the people. Cristo vindica a sua palavra, o que atrai o povo. He don't attract the people at churches. Ele não atrai o povo em igrejas. They're attracted by big denominations. Igrejas que são atraídas por grandes denominações. And big doings and great big carry-ons. E grandes feitos e grandes alvoroços. And fancy things. E coisas extravagantes. But the word of God attracts the bride of Christ. Porém, a palavra de Deus atrai a noiva de Cristo. Now, notice. It's interesting to notice. Agora note. É interessante notar how that the church tries to attract the attention of the people. Como a igreja tenta atrair a atenção do povo? By fine robes and dress choirs. Por finas becas e corais vestidos. Bobbed-haired women and painted faces. E mulheres de cabelo curto e rosto pintado. They think it's a sign like an angel. E acham e cantava como um anjo. Lie like a devil. Mente como um demônio. Run around all night to a dance like. Anda uma noite toda por aí como a bailes. Think nothing about it. Como se não fosse nada. And that's what they think. E é isso que pensam. Isso. It's all right. That's beautiful. Está tudo bem. Isso é bonito. But you see, that's false made. Porém, veja, isso é falsificado. That's not the word of God. Isso não é a palavra de Deus.